Debaixo da ponte é possível ver manchas brancas e ferros expostos na estrutura de concreto. Esse é apenas um dos problemas apontados pelos engenheiros e que pode significar que o projeto original não foi seguido à risca. Tudo leva a crer que não foi obedecido a cobertura da armação, né? O que protegeria mais a ferragem, não deixando ela exposta e sujeita às intempéries, igual a gente está vendo aqui no momento. A ponte fica na Avenida T63, no Jardim América, e passa sobre o córrego Cascavel. A obra é da década de 90. E foi uma das 6 pontes da capital analisadas por engenheiros do Instituto Brasileiro de Avaliações e Perícias de Engenharia. Todas elas com problemas na estrutura, como rachaduras, trincas, ferrugem, canos de drenagem entupidos e infiltrações. Segundo os engenheiros, um dos principais problemas aqui na ponte da T63 sobre o córrego Cascavel foi a interrupção da construção daquela contenção às margens do córrego. É aquele muro de pedras que a gente vê logo ali. Ele foi interrompido neste ponto e o ideal é que ele tivesse sido construído pelo menos até depois da ponte. E justamente porque isso não foi feito, hoje a estrutura de sustentação está comprometida. Os pilares da ponte estão com a base exposta e cada vez que o nível da água do córrego sobe, a situação piora. A força da água, na hora que sai do leito, ela abrange um pouco mais, atingindo a parte da fundação da ponte. Na ponte da Avenida Anhanguera, sobre a Marginal Botafogo, além de problemas na estrutura, fiação elétrica velha e danificada. O estudo feito pelo Instituto foi entregue à Prefeitura com recomendação para que o poder público tome providências antes que um acidente aconteça. Dá para dizer que se nada for feito, se não houver manutenção, há um risco de desabamento? Assim, o risco sempre ele existe, né? A gente não pode determinar se vai ser a curto prazo ou a longo prazo, né? Sem fazer um estudo mais específico. Mas a cada vez mais que as intempéries vão acontecendo e que o poder público não toma as ações necessárias para repará-las, é natural que isso vá degradando.